Welcome and enjoy yourself.
Thank you.
Pronto, vá, não venho cá agora que sou usar essa porcaria. Vá, encosta agora, encosta mesmo, encosta mesmo. Thank you.
Thank you.
de cada vez. Vai, vai, vai! E vamos ali! Ei! Ah!
Thank you.
Aqui, está sozinho, sem cobertura defensiva nenhuma. Está voltado? Bora! Anda! Isso fixa, para o batecante. Pede espaço. Está pronto, César. Está pronto, César. Isto tem distância. Faz maior que tipo.